Olá pessoal, Manuel Automotive com mais uma dica, mais um vídeo para vocês. Gente, eu tô com essa Hilux. Ela, os sensores do ABS de velocidade, em alta velocidade eles funcionam tudo perfeito. Só que na baixa velocidade, esse dianteiro direito, ele zera. E justamente esse carro, quando você vai parando, ele dá um barulho no ABS, certo? Aí se você tiver uma Hilux e ela tiver com esse sintoma, você anda com o rastreador para saber qual é o sensor, que pode até ser só sujeira no sensor, certo? Que na alta ele lê bem, ou no sensor ou na roda fônica. Vou diminuir a velocidade e vocês vão ver que essa primeira dianteira direita ela zera a velocidade. Ó, o barulho apareceu, ó. Zerou, ó. Os outros estão com 6 km e ele está com 0. Certo, ó. Aí quando vai frear, ó, vê se faz barulho. Anda e vai parando pra gente. Vamos andar mais, depois ele. Aí na alta ele funciona bem, gente. E agora no quebra-mola? Pronto, eu creio que deu para vocês ouvirem esse barulho. Então, o módulo está entendendo que a roda está travando, está sem velocidade, e aí ele está tentando compensar, certo? Vou desmontar, vou limpar, vou fazer aqui e passo para vocês e filmo o resultado. Valeu? Até daqui a pouco. Olha pessoal, não vou nem... Já vou mostrar o defeito aqui, ó. Antes de, vou tirar só por desencargo de consciência, mas olha, ele está afastado, ó. Ele está afastado. Com isso, na baixa velocidade, ele não consegue fazer a leitura correta, certo? Vou colocar, vou ver se ele está folgado essa porca. Se não tiver, vou ver se o anel está enganchando aqui com sujeira e vou mostrando a vocês, mas o defeito vai ser isso. Até já! Ó, gente, a gente apertou lá o sensor, tem uma sujeirinha também no sensor e ele já está lendo. Ele já está lendo na baixa que ele parava de ler. Diminua um pouquinho. Pronto, daí ele não lia mais, ó. Com 5 ele não lia, certo? Ele tem uma diferencinha ainda que eu vou fazer mais limpeza, mas ele não está mais, fazendo aquele barulho ao frear, certo? Então toda vez que ia frear, ele freia aí, por favor. Pronto, ele zerou o barulho. Então se você tá com a Hilux com um defeito desse, faz esse teste ou tira os sensores, vê se está afastado, se tem sujeira e aí resolve o problema, beleza? Show de bola, abraços. A gente pede aí quem não é inscrito, se puder seguir o nosso canal, beleza? Dá o joinha se gostar, ativa o sininho para receber notificações. Quem puder seguir o Instagram também, a gente desde já agradece. Valeu, gente. Abraços. Quando tiver novidade, a gente manda pra vocês.